das Carmelitas. Sim. E essa fantasia em dupla, como é que foi? Uma vençada e a outra assanhada. Vocês são amigas? Há quanto tempo? Mais de 20 anos. Me conta quantos anos você tem, Leonor? 74. E você? 49. E essa fantasia maravilhosa, me conta de quem foi a ideia, como é que começou? Olha, ela falou pra mim que já tinha freira, eu não. Aí eu saí, eu falei, ela é de uma freira recatada, eu sou uma freira estranhada. Já tem? Eu já tenho pedrita, eu tenho bruxa, eu tenho várias. Uau.